E aí pessoal, beleza? RimaSouHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Obrigado mesmo de coração pelo apoio rumo aos 600 mil inscritos. Então bora lá assistir o vídeo. Já deu pra entender, você veio até de um quê? De princesa, de rainha, aliás, não consigo entender. Eu sei que você eu mato, porque o seu freestyle é fraco. Você já virou o príncipe, o sapo, ao contrário, ficou desse lado de fato. Você tá ligado? Era a princesa que depois ela virou algum sapo. Mano, só que veio na minha frente, eu piso e fim, minha massa com rato. É, isso daqui que dá, tá ligado? Só que vê, vai pro cadeia. Tá ali, você não é sapo, essa moça que vive presa numa ceia. Que ela é a rainha e eu que eu sou um súdito. Isso é um insulto porque essa culpa não é minha. E eu sou um súdito do seu reino. Se prepare e não se esqueça que amanhã vai ter um seu banquete. Depois do banquete rola sua cabeça. Como é viver no esgoto? Porque favelado nunca vai se sentir um rei. Pra viver em cima do outro. Dizendo trio, é que eu sou um assassino a sangue frio. E agora cê sabe no beat. Hoje vocês vão ver a vovózona gigante correndo pro filho do beat. O menor tá suave, sem globo ocular. Mano, cê sabe que eu faço essa rima nessa disciplina, porta jugular. Já que tá querendo de Halloween, te apresento o juízo final. Não tem zumbi e volta, mas hoje eu vim pra fazer o teu funeral. Você não vai fazer meu funeral, então pelo visto eu não sumo, não. É vovózona, então cê sabe que eu te mato na improvisação. Só que cê sabe que agora já cheguei e deixei de cantinho. Hoje que eu vou ensinar pro menino como que eu vou fazer os meus biscoitinhos. Então toma cuidado porque eu tenho uma golpe debaixo do meu vestido. Eu tenho um microfone, sem arma. Só carrega a palavra de um homem e o karma. Esse aqui é Rasputia, ainda não é o carnaval. Eu sou o Norbit Rasputia, por que você me trata tão mal? Sabe por que eu te trato tão mal? Porque a história sempre ecoa. Em 2019 você lembra. E tá tudo numa porra. Até porque essa ideia é disciplina. E depois piso no seu cano e afogo onde eu tirei a água da piscina. É à toa, tá tudo numa boa. Hoje que o neto mostra pra coroa, culpa dos pau que faz uma canoa. E o que você não tá entendendo, meu mano? Hoje eu te afogo no mar, é vovozona. Tiro sua peruca, o Zuluzão aparecerá. Zuluzão aparecerá, só que com certeza você teme. Tira uma sutiã e joga, olha o tamanho. Vovozona, LeBron James. Hoje a vitória se concretiza, porque desse chão hoje você sai enterrado. Você percebeu que sua rima pra conquistar o terceiro foi baixaria? Tipo com o menor que vê que tô no B.O. e na rima fica só a pela pederastia. Não é desse jeito, eu vou falar como é que é. Cê tá ligado, pra correr de mim é melhor que cê fuja. O míssil deu a volta, mas ele não voltou para mim. Voltou no meio da sua boca suja. Yeah. Você fala do meu argumento e acha que cê manda bem. Mas pra ganhar o primeiro cê falou que tinha ganhado também. Pai, até porque desculpa, mas te avacalho. Ele me ganhou, me cansará um prato que ficou me frio. E o meu tanque tá frio pra caralho. Aí parceiro, cê tá ligado que agora eu vou fazendo rima de improviso.
improvisação. Conto pra do você já perdeu, porque cê foi vacilão e emoção te deixou na contramão. Você falou que vingança é um prato que se come frio. A cena ficou quente pra tujão, porque a vingança é um prato que não se come, senão você morre de digestão. Não morre de digestão, de verdade. Sabe que eu tô causando seu fim. Qual foi a causa da morte do Prado? Aqui tá escrito que é porque tá queixou contra mim. Eu falei, ele falou de boca suja, porque eu falei que ia enfiar o misto bem no teu cu. Então demorou, trago a esperança, hoje o Uber de vingança vai virar um shit, chabu. Demorou, só que agora eu vou batendo na sua cara sem maldade, tá ligado que agora tá pra trás. Você falou que você tá acertando em cima do meu erro, você viu um agora, você não vai ver mais. Sabe por que agora eu vou mostrar pra você, tá ligado tudo aqui, agora esse é o steak. Eu te mato tipo Undertake, errar no erro dos MC é digno de MC fake. Digno de MC fake, cê tá falando besteira. Pra acabar com esse Undertake, manda trazer a cadeira. Sabe que eu tenho no coração? Aí, Prado, você tá muito emocionado, cê perdeu pra sua própria emoção. Demorou, parceiro, só que agora você é um otário e o Prado vai te bater no itinerário. Tá de brincadeira, pra amassar cê vai pegar uma cadeira, só garante com as armas do cenário. Vai arrumar nada, vou bater nessa batida, e agora eu tenho a trajetória percorrida. Eu não pego a cadeira, eu vou te jogar na corda, depois vou dar um suplente pra ver se acorda pra vida. Então aperta pra cima, pra baixo e no instrumental. Hoje o microfone vai ser arma desse cenário, meu especial tá cheio, cê tomou um especial. Mas ele fala até de erro, demorou, isso aqui geral já percebeu. É que o Xamu ganhou em cima do erro do Prado, tu se foda que não pode errar, sou eu. Fazer o contrário do que tá pela atitude do adversário. Quando chega a vez de outro MC, cala a boca para a crítica e aprenda a aplaudir. Aê, na hora nós aplaude. Mas parceiro, você mostra quanto você é fraude. Ganhou um bagulho ontem, já tá de palhaçada. Não passou um dia e já tá dando carteirada. Tô dando carteirada, mas foi meu título que você veio jogar na lata. Se fosse fazer, fazia o mesmo também. Estadual do Magrão, ah não, ele não fez. Suado e fudido, copiado, cuspido. Achando que você é dono dessa fita, amigo. Mas segue pra mostrar que eu nunca que me aventuro. Eu chego seguro, faço o que eu quero, meu jogo é duro. Daquele jeito que você não joga. Mais uma vez, ô Boroco. Mais uma vez, ô Boroco, então eu rumo agora. Só que você não teve nem um jogo de console. Você vem falando de futuro, não tá maduro. Se realmente seu jogo é duro, mas você é um bunda mole. Fazendo corpo mole, você não tem raça. Por isso você não ultrapassa. Pai, isso aqui não é a praça, é nossa. Eu tenho que fazer um fofoda e não que você acha graça. Botava aqui é quatro verso, você tá disperso. Você não reparou, há três semanas atrás ele criticava o Jaya. E no dia de hoje até o flow você copiou. Mentira, seu moção, porque eu sou o girinal. Pra copiar a parada, aquele que fica mandando um flow igual. Eu prefiro ser atleta e tentar mandar um mortal. É melhor para a questão, é tudo na moral. Só pra você entender que eu ligo o ponto vital. Coloca o coração, é querencial. Minha rima se eterniza, eu mando um imortal. Mando um imortal, eu mando um fatality. Acabo com você, que essas ideias é de base. Você não é imortal, porque o dia vai acabar. O seu tempo hoje é esse, você não vai te voltar. Eu não quero me voltar, não quero acabar. Você quer dar mortal, eu quero imortalizar. Então vai pra ginástica, rapá. Porque você é a Daiane dos Santos, eu Jota dos Orixás. Da hora legal, vai pegar de seu parceiro, eu sou original e vou falar. Não tem que
de orixá e vai fazer uma oração. É por esse motivo que a oração é a cor. Sabe que agora, meu parceiro, cê é migué. Você é alienado porque cê não tá de pé. Não sabe diferenciar ter religião e ter fé. Viu que ele teve a chance de desafiar o cante com o cante. Eu não tô entendendo, passou desse bagulho que eu te mato aqui no sapatinho. Da próxima vez que você mandar o filho pra me bater, pelo menos mandar o Tavi. Aí, aí, vou rimar, meu mano. E se você quiser, eu vou rimar bastante. Tudo bem, eu não me abalo com uma rima. Eu sou o Apolo, eu sei levar uma punch. Mas tá suave, em toda batalha, os caras querem citar até o nome do cante. Então eu vou viajar pro Rio de Janeiro, buscar o Orochi, Canem Street, ia ser mais interessante. Ia chamar o Orochi do RJ pra rimar com você. Eu não sei o que ele vai fazer. Tá ligado o que eu vou falar no meu mano? Sabe o que ele vai fazer? Não tem coisa que eu vou fazer, não vou você também. Eu vou cagando. Ah, não, não, eu tô cagando. Foi citar o nome do Orochi que ele tremeu. Por dentro tá, por fora tá cagando. Vai por dentro invejando. E toda vez vocês remandam o mesmo assunto. Aqui é tudo junto. Não me importo com a sua cara. Hoje você vai derreter igual mussarela e vai queimar igual preço. Fica tranquilo, meu mano, sai nem com bagulho. Agora eu chego tranquilo, meu mano, e não se ajoelhe. Não fica falando do Orochi não. Mas fica tranquilo que eu te marre de enterro dentro da RT. Deixa só te falar, meu mano, sabe que eu não tô de saco. Orochi e Johnny, dois assuntos que todo mundo conhece. Quando o assunto é batalha de MC, tá tudo bem, então vou fazer a construção pra matar esse otário no fim. É Johnny Orochi, lembrei do tanque. Sabe que agora ele vai sucumbir. Com o seu dente eu faço colar. E igual balão, hoje você vai subir. É isso aí, você falou que o Johnny igual balão vai subir. Você que vai subir igual balão. Vai subir e depois vai subir. Esquece que você tem cara que não solta balão. Porque você fica preso dentro do apartamento. Sabe que o seu quarto é sua prisão. Aê, na moral, só suporte. Eu acho que o Johnny não tá sabendo diferenciar o clima. O balão é mágico. Acho que é muito diferente das suas rimas. Uau, uau, uau. A bola vai te matar em cima da batida. Você sabe que eu acabo com a sua vida. De 10 rimas que ele manda, 11 é repetida.